é José Laílson Brito Júnior, eu sou oceanógrafo de formação. Eu comecei a trabalhar com Toninha lá pelos idos de 1997. Meu nome é Rafael Carvalho, eu sou biólogo, trabalho no Laboratório de Mamíferos Aquáticos desde 2007 e desde então participo das atividades de monitoramento de cetáceos, o que inclui também a toninha. Bom, os primeiros indícios da presença da toninha aqui na região da Baía da Ilha Grande se deram por materiais ósseos, né, e a ocorrência de animal encalhado, isso lá por volta dos anos 2000. Depois de alguns anos, a gente começou a ter uma ocorrência um pouco maior de encalhes. Só que a gente não tinha certeza se esses animais eram moradores da Baía de Ilha Grande ou se eventualmente eles só passavam por ali em alguma época do ano. Oi, seu Fernando. Tá na boa, né? Estamos rodando aí. A toninha é um animal de difícil visualização e a gente buscou ferramentas, né, para enxergar, né, vamos dizer assim, a presença da toninha ali. Mantivemos o trabalho embarcado com observadores de bordo, né, procurando os animais, mas atrelamos o uso de drones, porque como ela é muito sensível a barulho, né, muito sensível à presença humana, diminuiria, né, essa perturbação. A outra linha foi de uso de gravadores numa profundidade baixa, colocados por uma embarcação. Um pescador contratado, fica períodos no mínimo de 24 horas em determinadas localidades gravando, para que a gente depois, em laboratório, analise essas gravações e veja se o equipamento escutou a toninha, ou seja, se as toninhas passaram por aquele local onde o equipamento estava. A coleta desse material em campo, né, com o uso dessa ferramenta, ela está sendo feita junto com pescadores locais que se orientam muito bem aqui. Muitas vezes, inclusive, já tiveram contato com essas toninhas, né? Então é importante a inclusão, né, do trabalho dessas pessoas junto com a universidade para que a gente tenha a melhor qualidade de informação possível. Põe a ave. Passou. Eu que acho eu que é vi uns três bichos, não sei se é soltado. Mas já vi, tá bem na nossa proa aqui. Tá. Olha lá. Subiu, viu? Subiu mesmo. Través. Mantém? Mantém. Roda, tenta entrando um pouquinho. Mas tá bem Estão através. Voltando ou indo? Ah, voltaram. Voltando, já estão voltando. Caraca, cara, deu pra ver o rostinho. Pela primeira vez a gente conseguiu encontrar, né, fazer o registro fotográfico, acompanhar o grupo, né, provavelmente uns quatro animais. E a gente está observando um animal bem pequeno, que provavelmente é um filhote. Isso é muito importante, né, descobrir uma população que tem características diferentes dentro do conjunto, né, de uma espécie que é tão ameaçada, nos dá uma esperança que nós consigamos, de alguma forma, manter a toninha presente aqui nas águas brasileiras, né, e da América do Sul. O que a gente está tentando agora, né? Dois grandes caminhos, né? Um é conhecer mais a ecologia da toninha na região, e a outra vertente é uma vertente de comunicação. A gente quer popularizar
a toninha na região. Poucas pessoas sabem da presença dessas toninhas. Então a gente hoje está tentando uma organização de uma grande campanha, né, para mostrar que a gente tem um dos golfinhos mais ameaçados da costa do Brasil, se não o mais ameaçado, presentes no Rio de Janeiro, numa área turística importante, numa área que tem uma importância ecológica, e essa área é uma área que está muito preservada. Ou seja, para a gente continuar tendo toninha ali, a gente precisa ter um ambiente saudável, né, para todos, não só para toninha, mas para o homem de modo geral e para outras espécies.